Fala comigo, natureza, mata fechada. Vamos lá atrás desse caboclo, hein? Vamos chegar. Estamos chegando, hein? Estamos chegando. Contratei o Bernardão aí, ó. Bernardão pra ir na cola dele também. Já tem um William ali atrás também. Nós estamos chegando perto desse cara. Estamos chegando. Segura a gente aí, ó. Tô só com um pedaço de madeira no meio do cerrado, mas nós vamos pegar esse cara. Cerrado bruto, cerrado maciço. Vamos lá. Vamos lá. Vamos fazer esse cara gemer. Gemer de tanta surra. Ah, trilheiro raiz. E é isso, ó. Natureza bruta ao extremo. Sem fingimento, hein? Sem fingimento. Água gelada, estupidamente quente essa água. Quente. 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 Vai lá, William, bota a mão nessa água lá. Eu quero ver você testando. Não. Não vamos botar a mão, não. Vamos entrar dentro dela. Vamos entrar dentro dela. Vocês vão fazer uma coisa que vocês nunca fizeram na sua vida. Bora, Bernardo. Desde mãe, hein? Eu já fui um monte de vez. Não, aqui você... Já vi. Já veio, mas não entrou. Entrei com você, pô. Dentro d'água, não. Ai, caraca, velho. Ai. Charles, entrando. Foi. Eu entrei. É doido? Olha que local bonito, William. Ninguém vem pra cá, cara. Ninguém vem pra esse espaço aqui, ó. Local lindo, mágico. Ninguém no Brasil vem pra esse lugar aqui, ó. Ninguém. Oh, caraca, pode vir. Tenha medo não. Pode molhar o tênis. Dessa vez pode vir. Local bonito. Local de outro planeta. Vem. Esse aqui é o pequeno tênis. Como é que chama isso aqui? É vale? Como é que chama? Isso daqui é o Vale do Terror. Vale do Terror. Brincadeira, isso aqui é o Vale Mágico, galera. Vale Mágico. Vale Mágico. Água quente. Estupidamente quente. Pensa. Que não tem fingimento não, galera. A água tá gelada. Gelada ao extremo. Bora. Você tá com muita pressa, professor, hoje não, né? Hã? Tá tranquilo hoje? 11 horas dá pra chegar lá em cima? Tá. Dá. Que hora que é essa? 9 horas. Vamos fazer só esse pedaçozinho aqui e vamos embora. Vamos embora. Você veio comigo, mas você não fez o que eu vou fazer agora. Vou fazer. Então vamos lá. Quero ver se o professor é de rocha mesmo. Trilha na alma, na veia, no coração. Presta atenção. Ramificação doida, ramificação pura. É só saber onde pisa, professor. Bota a mãozinha. Bota a mão. Se quiser deixar o celular no canto aí que tem que molhar, pode deixar. Vou deixar meu aqui, cara. Isso. Se não tiver usando, pode. Ai! É um local mágico. Mágico. Eu pego ele aqui depois. Isso. Bota aí apoiado direitinho. Aqui não dá mole não. Botei o Luiz aqui, ó. Ai, caraca! Pensa numa água quente, quente. Ah, trilheiro. Ai, caraca.